dificuldades do processo de ensino de ciências que esse público sofre. E a gente preparou uma trilha sensorial e 4 cabines de imersão também, para que a gente possa falar sobre os biomas do Cerrado e as características dos seres vivos. Eu acho sendo fantástico, né, se poder tocar num crânio desse, saber o que é. Eu, na hora que ela colocou minha mão em cima do jacaré, isso é o jacaré, né? E assim, todos os outros aqui, né, que são os mamíferos, então a gente tem essa ideia. Eu já enxerguei antigamente, tem 22 anos que eu perdi a visão, então... Assim, eles são familiares para mim, né? Eu já vi eles. Então, assim, pra gente sentir é maravilhoso demais, é fantástico, né? Se sentir o dente, se ele é mais afiado, se ele é menos afiado. Então, assim, é fantástico você ser cega ou cego e você poder tocar e saber o que é aquilo, né? Muito bacana, a gente aprende muito, né, com a história que conta ali. Tem um rapaz que fica falando, né, o que é o Cerrado, o que é a Amazônia, o que são os biomas. E aí tem, por exemplo, no Cerrado ele mostra o barulho do Cerrado pegando fogo, por exemplo. Cerrado, barulho de chuva, os pássaros cantando. Muito bom, né, pra gente que é um deficiente, que a gente não conhece. Eu tenho baixa visão, só que não dá pra enxergar bem, assim, animal. E a gente conhecendo, pegando assim, é melhor, né? Que a gente vai conhecer, aprende mais, né? É uma experiência muito legal.